vai, gente? Boa tarde. Nós vamos vir com uma receita agora. Eu fiz há pouco tempo, não, bastante tempo atrás, um sabão de limpeza rápida com 165 litros, que é este sabão aqui, que eu ainda tenho dele ainda. Afinal, são 165 litros. Ele ficou assim. Eu uso ele para lavar minha roupa. Ó, ficou nessa coloração. Só que agora nós vamos fazer em medida reduzida que me foi pedido, tá? Ele perfumado. Se fosse falar, se eu soubesse que ele fosse ficar assim na época, nem teria colocado ele limpeza pesada, limpeza rápida, mas sim, ó, porque ele ficou, eu botei, na época eu botei o corante em pó, depois com o tempo ele ficou assim, super perfumado, para vocês verem que eu ainda tenho dele, esse, tenho esse galão aqui. Tem um outro lá, esse galão de 5 litros, porque foram 165 litros. Esse eu não vendi, não. Esse eu uso para lavar minha roupa, porque ele é muito bom, tá? Então, nós vamos repetir a receita agora. Então, eu vou começar a preparar aqui as coisas para a gente poder já botar a mão na obra. Bom, gente, como disse, vamos agora colocar a mão na massa. Vamos colocar 1 litro de óleo, como eu disse, me foi pedido para reduzir a receita, tá? Deixa eu ver aqui se tá bem presa essa bacia aqui que eu prendi, tá? Na outra eu coloquei 2 litros de óleo, nesse eu vou colocar somente 0,5 litro. Deixe álcool aqui, tá? 92,8. E já vou estar aqui. O ruim é que aqui embaixo vocês não veem, né? Mas já já vocês vão começar a ver. Mas eu posso trazer aqui para vocês verem. Ó. Vendo? Foi o único espaço, não quis colocar em cima da mesa. Depois, pra mim, uma dificuldade pra tirar. É, já tava aí mostrando o chão. Tá vendo? Agora eu vou colocar a soda. Deixa ela aqui. Aqui eu tenho 200 ml de soda. Se eu vire 200 gramas de soda dissolvida em 200 ml de água. A gente sempre troca esse negócio de ml com gramas, né? Então, aqui é onde vai começar a engrossar, né? A gente vai mexer. Ó, já tá o processo de saponificação. Gente, tô mexendo, vou continuar mexendo até chegar aquele pontozinho que você já sabe, ó, como é que já tá aqui em cima, tá vendo? Que vai ficar tipo uma massinha, tá? Aí eu já volto com vocês, pra gente não levar muito tempo. Gente, aqui, ó, pra vocês verem. Já tá igual a massa, agora eu vou pegar a panela de pressão aqui. Não dá pra pegar com uma mão só, tá? E vou colocar 7 litros de água, tá? Melhorou um pouquinho pra vocês. Vai ficar aparecendo a mesa, mas não há problema nenhum, não. A mesa faz parte. Se não fosse ela, não podia botar aqui a câmera, né? Só não pode a câmera cair de novo, aí pra eu perder outro celular. Aí isso que não pode. Tá? Então, vou colocar aqui, ó. Vou tirar minha colherzinha daqui. Ela é pequenininha.
Ela não cabe aí, não. Agora eu vou mexer aqui a minha madeira assim, pra poder dissolver tudo isso aqui. Vocês estão vendo melhor, né? Então, eu vou dar outra paradinha pra eu dissolver isso aqui, pra vocês não ficarem cansados. E já volto. Gente, super rápido. Já dissolveu. Agora eu vou colocar 200 gramas de sabão em pó. Vou colocar assim, porque a água tá quente. E vai dissolver. Ó, coloquei esse homo aqui, tá? Lavagem perfeita. Corante, eu espero que ele fique azul. Da outra vez eu coloquei o corante em pó. Hoje eu não tenho corante em pó, tenho xadrez. Mas vamos ver. Se ficar verde, pode ser um sabão tipo Ariel. Ou vai continuar sendo o sabão de uma limpeza rápida. Ele limpa mesmo e deixa a roupa super cheirosa, gente. Super cheirosa. Ó, já dissolvi o sabão. Agora eu vou estar colocando o cloro, tá? 200 ml de cloro. É um sabão potente. Muito potente mesmo. Esse aqui é parecido com o sabão alvejante, só que no sabão alvejante que eu faço, que eu até tenho que fazer, que me pediram, eu não coloco sabão em pó. A quantidade de cloro é bem maior, tá? Eu vou colocar agora 10 litros de água em temperatura ambiente, gente. Então, vamos colocar de uma vez. Como eu mostrei pra vocês, ele não fica assim tão espesso, né? Ele não fica. Ele fica igual o de mercado. Não é aquela coisa de geleia, né? Não é. O outro foram 165 litros. Por aí você cheira. Eu quero tentar agora dessa vez fazer o seguinte: eu vou colocar o corante pra gente ver se ele vai permanecer. Se vai fazer alguma separação. Tá bom? Botei 30 gotas, gente. E vou colocar o restante de 5 litros. Vou continuar mexendo, tá? E já volto com vocês. Gente, aproveitando que ainda tá quente, eu vou colocar somente uma colher de bicarbonato, tá? Pra potencializar. No outro eu não coloquei. Por enquanto vou colocar só uma. Mas eu quero mostrar pra vocês até antes de eu mexer mesmo. Como ele está, ó, bonito. Tá? É porque eu gosto mesmo de colocar o bicarbonato.
Ficou, graças a Deus, na cor que eu queria. Ele é super rápido de fazer, como vocês estão vendo. Só com litros de óleo. Nós colocamos 10 litros de água fria, 7 de água quente. Colocamos 1 litro de óleo, então ficou 18. Né? Então aqui, gente, ó. Pra mim, o nosso sabão já está pronto. É só a gente deixar ele esfriar. Essa espuma baixar. Parecidíssimo com o lomo. Aí aqui, espessura. Como eu coloquei uma colherzinha de bicarbonato, ele pode engrossar. E aí, se você preferir, ele mais espesso, mas aqui ele tá como o de mercado. Eu posso até mostrar vocês aqui agora, porque eu tenho o omo aqui líquido e posso mostrar vocês. É um pouquinho mais denso, então a gente pode colocar uma colherzinha a mais de... Mas olha aqui, ó. Vamos sair e vamos brincar. Aqui, ó. Tá vendo, gente? Não é tão grosso. Tá vendo? Então, o nosso tá bem parecido. Bem parecido mesmo. Eu vou colocar aqui no outro potezinho pra vocês verem melhor. Vou colocar aqui, ó. Esse aqui. E vou pegar o nosso. Ó aqui. Só a cor. O nosso vai engrossar assim que esfriar, tá? Então ficou um lindo, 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 lindo sabão omo alvejante, tá? Então, Deus abençoe vocês e a mim. Nós vamos esperar aqui, enquanto nós esperamos um pouquinho esfriar, tá? E o nosso sabão já está pronto. Já está pronto. Agora, se você quiser deixar ele de um dia para o outro e ver se vai precisar de mais água, fique à vontade, tá? Eu coloquei só uma colher de bicarbonato, então eu sei que ele vai ficar mais grossinho, tá? Um pouquinho só mais. E vocês viram que não tem diferença, ó. Que é a diferença que vai dar depois que esfriar. E eu quero mostrar a vocês, tá bom? Depois eu mostro a vocês. Gente, o nosso sabão já está, vamos dizer assim. Ó, falta bem pouquinho. Ó como é que ele tá. Ó. A espuma já baixou. E aí, se você preferir, você coloca um pouquinho menos, né? Eu coloquei 30, você pode colocar, ó, como eu falei pra vocês, ó, ele tá começando a engrossar já. Quando ele estiver todo frio, ele vai estar todo igualzinho mel. Agora, a única coisa que ficou faltando foi a essência, tá? Eu vou colocar a essência de marine, que fica o cheiro perfeito. Perfeito, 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 tá? Essa tampinha aqui tem 10 ml, você pode colocar até 15 ml ali, não tem problema nenhum. E perfuma, perfuma muito. Eu já vou engarrafar o meu, gente, tá? Porque eu já, como eu fiz da outra vez, só que eu fiz 165 litros, né? Bem diferente. E também... Da outra vez eu não coloquei bicarbonato, mas eu já sei como é que é o andamento da carruagem. Então, eu quero engarrafar para vocês verem, tá? Oxente! Deixa eu ver se vai dar. Vai, ó, gente. Que coisa linda. Linda, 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 linda. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Estão. Esses galões, gente, eu tô ganhando lá do colégio. Eu mando sabão pro colégio e o colégio manda pra mim esses galões.
Beleza. Agora eu tenho como fazer receita e não ficar esperando os vasilhames. Esvaziarem, né? Porque eu tinha que ficar esperando, porque não tinha local. Agora eu coloco tudinho nas garrafas. Deve ter bem umas 60 bombonas dessas aqui. Olha, gente, que coisa gostosa. E o perfume. Maravilhoso. Eu não vou encher todos pra gente não levar um tempão, né, gente? Porque senão não vai dar pé. Mas pelo menos aqui já dá pra vocês terem uma noção. Ó, posso até derramar aqui, ó. Olha que gostoso. Pra vocês poderem saber que nós realmente fizemos um sabão maravilhoso, tá? Deus abençoe a vocês. Muito obrigada por terem paciência. Esperar tudo, tá? Eu deixo um versículo para você. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalha o trabalhador, ou seja, se o Senhor não edificar, se o Senhor não estiver à frente, aquele que trabalha, ele vai trabalhar em vão. Ele não vai ver resultado. Então, a nossa sentinela tem que ser o Senhor Jesus Cristo. Ele nos vigiando, a gente valorizando a presença dele. Isso com certeza ajuda muito, tá, gente? Um beijão, ó. Vou tirar umas fotos para depois vocês verem. E dizer a quantidade certa que deu, tá? Bom, gente, como vocês estão podendo ver, aqui, ó. 5, 10, 15, 16, tá? Então, 16 litros de sabão como limpeza perfeita. É isso mesmo? É isso mesmo. Então, gente, se a gente fosse comprar no mercado um litro, às vezes só vem 750 ml, e você compra R$25, você compra em alguns lugares até 30. Aqui você ganhou 16 somente com um litro de óleo só e 200 gramas de soda, tá? Então, economia perfeita para você que vai revender. Ótimo, maravilhoso. Aconselho você. Bom? Então, um beijinho bem grande. Beijinho não, beijão. Eu vou tirar uma foto aqui para poder guardar. Beijos.